Bom dia, pessoal. Chegamos aqui com a Kia Soreto 2010. Tiramos a caixa de câmbio. Quando passava a quinta marcha, ela ficava fazendo uma zoada dentro. Como desmontamos, ó, olhamos aqui, ó, comeu a carreta e comeu aqui o peão, ó. Comeu aqui o peão, ó. Aí ela ficava sem aguentar a marcha.